estresse da cidade. Me vejo entregue ao luar, sentado à beira de um rio. As horas se vão sem mudar. Pescador, hein? Eu peguei! Tomara que ele me escape. Olha, eu consegui. Vai lá, pescadora, vai lá. Do lado esquerdo. Oh, vai, pescadora. Ó. Mas com amor, esperança se renova. Jacaré. Uma piranha. Ai, os mosquitos. Vai, é mutuca, deixa mutuca, o peixe é mais importante. Mais. Ah não, meu pé é mais importante. Não, o peixe. Vai lá. Tá. Filma ali o cachara, peixe. Tá. As pescadoras, vamos tirar foto. Tira foto, filma, faz a cabeça do programa, Bianca. Ô, bicho, hein? Eu vou ter que pegar ela. Vai ter que pegar. Ó, segura assim, ó. Não tem perigo. Olha meu peixe! Deve ter uns 10 quilos. Pescador que mente, né? Pega um de 5 e fala que tem 10. Não, mas é pesado. Já. Bonitinha. Eu não vou te dar... O Carlos que faz assim, ó. Mas não vou beijar, não, tá? Vai, vai, faz beijando. Faz. Eu posso. Vai lá. Não, coloca ela devagarzinho assim, coloca. Aí. Vai só segurando o rabo. Ai. Vai devagar. Foi. Eu peguei um peixe! Que nem o pai faz. Uhul! Presta atenção, minha gente, no que eu vou lhes falar. É a história de um pescador que hoje eu vou contar. Não tem medo de rio bravo, não tem medo de rosco. Quando ele pisca o vitelo, ele grita, ô, garoto. Levanta de manhãzinha pra preparar seu roteiro. Senta na beira de um rio e pescar o dia inteiro. Ele só fala a verdade, meu amigo, não se queixe. Ele é um pescador que quebra a vara e não perde o peixe.